Rapaz, tem umas novidades aí da Maratona de São Paulo, ó. Tá começando mais um Corrida no Ar News. Opa, seja bem-vindo ou bem-vindo ao Corrida no Ar. Meu nome é Sérgio Rocha, esse aqui é o Corrida no Ar News, a sua dose de notícias do universo da corrida. E hoje é dia, que dia hoje? Hoje é dia 24 de maio de 2018. Bom, nessa terça-feira, dia 22, foi celebrado lá o casamento entre o Adidas Runners e o Runtastic, né? O pessoal se juntou ali no Largo da Batata, em São Paulo. A gente saiu correndo pela Faria Lima, voltou e foi até um bar chamado Ginger. Rolou um agito lá, foi legal. Como já disse em outro vídeo, né? Agora o Adidas Runners está totalmente integrado com o Runtastic, né? O Runtastic é um programa que monitora suas corridas. Baixe o aplicativo, faça seu cadastro, vá lá em grupos e comunidades e escolha ali, conheça Adidas Runners. Lá você pode escolher os dois grupos que temos aqui no Brasil, né? São Paulo e Rio de Janeiro. E a partir daí você consegue consultar a agenda de treino das comunidades e se inscrever a partir do aplicativo. Conforme você for participando dos treinos Adidas Runners, você vai somar pontos, subir de nível e pode ganhar várias coisas aí da Adidas que ainda serão anunciadas. Então fique ligado, ó. Eu vou deixar o link para você baixar o Runtastic aqui na descrição desse vídeo. E olha, essas comunidades Adidas Runners não é só no Brasil, não. Esse aplicativo você acessa as comunidades do mundo inteiro. Tem na Europa, América do Sul, América do Norte, Santiago, Buenos Aires, Berlim, Amsterdã, Estados Unidos. Meu, é muito legal. Você viajou para algum lugar do mundo, é muito capaz de você encontrar uma comunidade Adidas Runners lá e treinar com o pessoal. Então é o seguinte, pessoal, a Maratona de São Paulo 2019 tem várias novidades. Novidade 1. Bom, novidade 1 não é muito uma novidade, é mais uma informação importante, que a prova faz 25 anos, vai ser o Jubileu de Prata da Maratona de São Paulo, tá certo? Jubileu de Prata, 25 anos? Acho que é isso, né? Novidade número 2, agora quando você largar na prova, a prova vai seguir na 23 de maio e depois volta. E daí limaram aquela subida do cavalo dentro da osso, ó, tchac, tchac, limaram. Melhor, fica um pouquinho mais plana, vai. Novidade número 3, saiu a prova de 24 km e agora entra uma meia maratona no lugar. Ah, legal, e ela larga e chega no mesmo lugar, que vai ser melhor, né? Os 24 km largava lá do Ibirapuera, chegava na Politécnica, você tinha que pegar um ônibus e voltar. Não, agora você larga junto com o pessoal, chega na Alvarenga ali, quando você tá chegando no portão número 1, né? No portão número 1 da USP, chegando ali, tchum, chegou ali, tchum, vai ter o retorno, você volta, faz 21 km, larga e chega no mesmo lugar. Então, em 2019, maratona e meia maratona na Maratona de São Paulo. É. Fora as provas participativas. Novidade número 4 é que a Maratona de São Paulo vai receber o selo bronze da IAAF, rapaz. Olha só que legal. Eles entraram com o pedido para analisar a prova desse ano, mandaram tudo, parece que foi tudo aprovado. Só falta, na reunião trimestral da IAAF, que vai rolar em julho, eles anunciarem oficialmente, mas já é extra-oficial, que a Maratona de São Paulo terá o selo bronze para a edição de 2019. Portanto, ela se junta às maratonas de Santiago e a de Buenos Aires, que recebeu o selo para a edição deste ano, como o clube de bronze das maratonas. Maratonas da América do Sul. Parabéns, pessoal. Novidade número 5 é que as inscrições para a edição de 2019 já estão abertas com preço promocional. Inclusive, tem um negócio diferente agora. Você pode se inscrever sem a camiseta e você paga R$80. Se você quiser a camiseta, você paga R$100. É um preço aí promocional que rola até o dia 30 de julho. Beleza? Tá claro? Esse valor que eu disse aí, 80 sem camiseta e 100 com camiseta, é tanto para meia maratona quanto para maratona, falou? Novidade número 6 é que a prova está prevista para o dia 7 de abril, mas pode ser que ela mude pro dia 14 de abril. Tem isso porque a prefeitura ainda vai acertar com o pessoal da IASCOM essa data no dia 30 de setembro deste ano, que vai totalmente definida. Ou seja, a data é tal, X, tá ainda nas mãos do poder público aí, essa coisa de dizer que dia vai ser a prova. Mas ou vai ser no dia 7 de abril ou no dia 14 de abril. De 2019, claro. Olha, essas informações são oficiais, tá? Porque eu entrevistei o Tadeu Scaceba da IASCOM, né? Entrevistei ele pro programa Corre 89. Tem uma entrevista bem legal que vai sair nesse próximo domingo, dia 27 de maio, lá na Rádio Rock de São Paulo. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra você escutar, tá? Esse domingo, 27 de maio, às 8 horas da noite, você ouve essa entrevista com Tadeu Scaceba. Falou? Caso você já queira se inscrever na Maratona de São Paulo, eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Bom, então é isso aí. Amanhã, sexta-feira, eu tô viajando pra Bento Gonçalves, né? Porque no sábado tem a Wine Run Vale dos Vinhedos e eu vou estar lá correndo a meia ou revezamento, não sei ainda, não sei. Vamos ver. Lá eu vejo o que eu faço, tá bom? É, espero que dê certo essa viagem, né? Que a greve aí dos caminhoneiros não afete os aeroportos para onde eu pretendo pousar. Bom, então é isso aí, o Corrida no Ar News, que é a sua dose de notícias do universo da corrida, fica por aqui, a gente volta a qualquer momento com uma notícia urgente ou não sobre esse universo maravilhoso das corridas de rua. Se você gostou do vídeo, deixa o joinha, se inscreva no canal, siga o Corrida no Ar nas mídias sociais, você também pode ajudar financeiramente o que a gente faz por aqui, basta você lá em padrim.com.br/Corrida no Ar, que você vê lá como é que funciona. Se você assistiu o vídeo até agora, olha, muito obrigado e até a próxima. Fui!